Fala galerinha, bem-vindo aqui ao canal do Raposo. As atualizações estão vindo e a gente tem que estar trabalhando para burlar essas atualizações aí da Samsung que está tentando derrubar a gente. Esse caso aqui é um que está aqui comigo aqui, ó. Esse aqui é um A52. O modelo é o A525M. Desbloqueio vocês vão fazer por aqui, tentar fazer no A52S também. Mas se não conseguir, o vídeo só é para o A52M, entendeu? O modelo A52M, A52 normal. Então esse A52 aqui, ó, não saiu por nada, não saiu com clique, não saiu com aliense, com backup, com restauradados, com nada, enfim. Eu tive que instalar uma ROM nas minhas pesquisas aqui, para poder desbloquear este aparelho aqui, ó. Depois que eu baixei a ROM, ele aceitou um clique. Então eu vou fazer um vídeo de instalando uma ROM dele. Você já pode tentar sem instalar ROM, né? Se não der certo, é necessário vocês assistirem um vídeo aqui no primeiro comentário fixado, onde eu ensino a instalar uma ROM do A52 A525M. Depois que você instalar ROM, você vai fazer o desbloqueio por aqui, igual eu vou fazer agora. Então eu já instalei a ROM nele, entendeu? Ele está com patch segurança, digamos assim, menos avançado, que aceitou o programa agora. Então, dado o recado, vamos ao vídeo. Depois de instalar a ROM, não precisa nem colocar Wi-Fi, só deixar nessa tela, tocar em chamada de emergência, toca estrela asterisco 0 estrela asterisco. Repetindo para vocês, não sei se vocês visualizaram. Estrela asterisco 0 estrela asterisco. Entrou nessa tela, a gente vai conectar o cabo USB que já está conectado no computador, no celular. Conectei e reconheceu. Lembrando mais uma vez, recapitulando, se não der certo, igual eu vou fazer agora aqui para vocês, será necessário você instalar a ROM num vídeo aqui que eu vou deixar aqui no primeiro comentário, instalar numa ROM. Depois que você instalar a ROM, vai dar certo o método aqui que eu vou fazer aqui agora. Então vamos para o computador. Antes de mais nada, gostaria de avisar uma coisa para vocês, que o programa que eu vou utilizar agora, eu não posso deixar no comentário e muito menos na descrição do vídeo. Então, depois de que eu desbloquear esse aparelho daqui a 3 minutinhos, eu vou mostrar aonde vocês vão achar esse programa, aonde vocês vão baixar esse programa. Dito e feito, vamos para o vídeo. 3 minutinhos, aguardem, que eu vou mostrar aonde vocês vão baixar o programa que eu vou utilizar agora. E vamos lá. O programa tá aqui, ó. Programa bonito e gostoso, Raposo bonito e gostoso. Tá aqui na minha área de trabalho, dentro dessa pasta que eu criei. Eu vou abrir o programa. Vai aparecer para vocês assim. Vocês vão com o botão direito do mouse e toca aqui em extrair aqui. É necessário vocês desinstalar o seu antivírus, desabilitar o seu antivírus, desinstale seu antivírus. Lembrando, tem que extrair o arquivo, extrair aqui, ó. Depois de extrair, vai aparecer aqui em cima, você toca aqui em cima, dá 2 toques. E aqui no meio, vocês dá 2 toques também, ó. Tá vendo aqui, ó? 2 toques. Dá autorização para abrir o programa. O programa tá aqui, ó. Tá pedindo uma atualização, eu sempre nego, mas vocês podem fazer se vocês quiserem. Eu vou dizer não. A partir de aqui agora é só tocar aqui, ó, remove FRP. É só aguardar um ok ali no computador. Espere mais dicas aqui, já tá lendo um aparelho. Ó, dá ok. Antes ele dava falha. Eu tive que instalar o programa, a ROM primeiro, para ele poder aceitar. Ó, já vai fazer o barulhinho. Mas antes ele não aceitava. Não aceitava nada. Depois que eu instalei a ROM, ele funcionou esse programa aqui. Aguarde que vai funcionar. Entendeu? Ó, viu? Já foi. Ó, viu? Ok? Aqui, ó. Toca em sempre permitir e permitir. Pronto, já desbloqueou. Então, se não apareceu a mensagem aqui, deu falha lá, olha o vídeo aqui no primeiro comentário fixado, instale a ROM, que eu vou deixar o vídeo bonitinho, gostosinho aqui no comentário fixado. Instale a ROM e depois faça esse procedimento aqui que vai certo. A52, A525M, este é o modelo específico para o vídeo. Vou colocar o telefone aqui no suporte que eu vou mostrar para vocês aonde vocês vão baixar
o programa que eu utilizei agora, entendeu? Já desbloqueou, mas antes ele não aceitava por nada. Então eu tive que procurar os recursos nas minhas pesquisas bonitas e gostosas. E aqui eu vou mostrar onde baixa o programa. Vocês vão no computador de vocês, no Google, procura o navegador Google no computador, no seu PC, ou no Google Chrome. No Google você digita o blog do Raposo, que o blog do Raposo é Só Recebe em Forcel. Digita Só Recebe em Forcel. Digita Só Recebe em Forcel. Só Ré. Apareceu para mim, ó. Digita Só Recebe em Forcel e pesquisa. Pronto, aparece terça-feira ou Maracutenga em Forcel. Vocês tocam e Só Recebe. Aqui é o Chrome que eu não entrei ainda. Digita Só Recebe, vai entrar no blog do Raposo, no computador de vocês. E aqui no blog do Raposo, vocês vão procurar aqui o programa aqui. Vai descendo lentamente, devagar, bonito e gostoso. Vai descendo, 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 lentamente, vai descendo. Papapai, pé. Vai descendo aqui no blog do Raposo. E aqui o programa tá aqui, ó. O programa que eu utilizei é isso aqui, ó. Programa Raposo Bonito e Gostoso. Vai tocar aqui. Vai fazer o download aqui, ó, papapai, pé. Então é esse, mostrei onde eu baixo o programa, onde vocês vão baixar. Aqui tem os drives da Samsung, se você não tem os drives da Samsung, tem que baixar, instalar também, entendeu? Dado o recado, finalizando, desbloqueado o A52, tá aqui, galera. Então fica essa dica pra vocês aí, A52 não saiu por nada, só saiu depois que eu instalei a ROM que eu vou fazer o vídeo, vou deixar aqui no primeiro comentário fixado. Então fica antenado aí, porque tá chegando a atualização. Tem que prestar atenção nos vídeos, tem que ficar antenado, tem que ficar esperto, senão você fica para trás. Um abraço a todos, tamo junto e as nós. Não esqueça de olhar o conteúdo aqui do comentário fixado. Valeu, um abraço. Tamo junto.